luz do mundo, vieste à terra pra que eu pudesse te ver. Tua beleza me leva a adorar-te, quero contigo viver. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Eterno Rei, exaltado nas alturas, glorioso nos céus, humilde vieste à terra que criaste, por amor pode se ver. Vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Vim para adorar-te, vim para mostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Vim para adorar-te, vim para mostrar-me, para dizer que és meu Deus, és totalmente amado, totalmente digno.
vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Senhor nosso Deus e eterno Pai, nós te louvamos, te glorificamos por mais uma vez podermos experimentar a Tua bondade, o Teu amor, a Tua graça, a Tua misericórdia e o Teu cuidado para conosco, mesmo sem merecermos. Na verdade, por causa dos nossos muitos pecados que são cometidos todos os dias contra um Deus que é santo, nós temos Te desagradado dia após dia com as nossas atitudes malvadas e ruins. Nós mereceríamos, ó Deus, receber o Teu castigo, a Tua condenação, a Tua ira sobre as nossas vidas. Mas ao invés de nos castigar, o Senhor castigou o Seu único Filho no nosso lugar. Porque a Tua santidade exige que o pecador seja punido pela sua iniquidade. Mas ao invés de nos punir, o Senhor puniu o Seu próprio Filho em nosso lugar. Como podemos, ó Deus, compensar tamanho amor, tamanha graça, tamanha misericórdia demonstrada para conosco? Muito obrigado, só temos a agradecer por essa graça, por esse presente que o Senhor nos deu, que é através da fé no Teu Filho Jesus, nós podemos agora ter acesso ao perdão dos nossos pecados e à salvação. Mas mesmo crendo, muitas vezes, ó Deus, a gente volta a cair nas tentações e pecamos novamente contra o Senhor. Sozinhos, nós não conseguimos, ó Deus, Te servir, nós não conseguimos Te agradar. Por isso, nós rogamos a Tua ajuda, que o Senhor envie o Teu Espírito Santo sobre nós, que o Senhor envie o Teu Espírito Santo sobre as nossas famílias, que o Senhor envie o Teu Espírito Santo sobre o nosso bairro, que o Senhor envie o Teu Espírito Santo sobre a nossa cidade, porque Ele sim, o Espírito Santo, Ele convence o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Então que o Teu Espírito Santo, Ele comece a atuar em nossas vidas, gerando um arrependimento sincero, gerando um arrependimento verdadeiro, para que possamos nos arrepender, confessar e abandonar os nossos pecados e assim recebermos o Teu perdão. Senhor, nós queremos também receber a salvação, porque nós cremos que Jesus é o Salvador. Então Te pedimos também que o Teu Espírito Santo gere fé em nossos corações, uma fé salvadora, uma fé, ó Deus, verdadeira, no nome do Teu Filho Jesus, para que possamos crer e negando a nossa própria vontade, negando, Deus, os nossos pensamentos, negando a nossa autojustiça, possamos, ó Deus, no nome do Teu Filho, única e exclusivamente no nome do Teu Filho, nós possamos recebê-lo como Senhor e Salvador das nossas vidas, para que possamos possuir a vida eterna. Senhor, nossa cidade, Guapimirim, no Rio de Janeiro, precisa de Ti. Nosso bairro Limoeiro, no município de Guapimirim, precisa de Ti. Nosso país, ó Deus, Brasil, precisa de Ti. Por isso nós clamamos, porque não temos outro a quem buscar socorro, perdão de pecados e salvação. Nós não temos outro bem além de Ti. Atende, Senhor, a nossa oração. Manifesta mais uma vez o Teu cuidado, a Tua graça, o Teu amor, a Tua misericórdia, o Teu cuidado para conosco. Oramos agradecidos e esperançosos que receberemos em nome de Jesus. Amém. Thank you.